Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Aqui quem fala é o Ryuk. E hoje, galera, eu trago a vocês, sim, comparação entre o Force Vidramon X e Galantmon X ou Dukemon X. Antes de começar o vídeo, deixa aquela bica no like aí. Se você não for inscrito, por favor, se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo novo e nenhuma livezinha. Na descrição, Instagram, segue lá pra você ficar por dentro de tudo. Terceiro link, meu Discord, com a maior comunidade de DMO de todas, com quase 3 mil participantes, galera. Entra lá e participa você também. Bom, galera, é o seguinte. Todos sabem aqui que eu tenho o Galantmon X e o Force Vidramon X. Muita gente me perguntou, Ryuk, qual dos dois Digimons é mais forte? Primeira coisa aqui que a gente tem que botar no pau a pau é o seguinte, o Force Vidramon X é um Digimon SS+, e o Galantmon X é um Digimon SS. Ok, só que o Galantmon X, pra quem sabe aí, ele levou um buff há um tempo atrás e ele tá no máximo do rank SS. Teoricamente é o máximo que um Digimon Mega Rank SS consegue chegar. Dito isto, vamos lá. Ah, e lembrando que os dois são Mega, só muda o rank. Então vamos lá. Esse aqui é o meu Force Vidramon X. Ele está level 120, ele está no 15 de ataque perfect, como vocês podem ver aí. Esse é o AS dele, com o meu neck e com o meu buff. O CT, o BL e o EV estão no 12, eu não acabei de clonar ainda. Tá, por isso que o CT dele não tá tão alto. Mas ele é um Digimon que não tem um CT alto. Ele tem um EV muito alto. Como vocês podem ver, o EV dele tá só no 12 e tem quase 300% de EV. Isso é coisa pra cacete. Eu nunca tinha visto um Digimon com EV tão alto na minha vida, tá? A batalha que ele vai batalhar aqui hoje é com o nosso querido Galantmon, diferente dele, como vocês vão ver agora. Este aí é o meu Galantmon X, diferente do nosso Force Vidramon X, como eu disse. O CT do Galantmon X é muito alto. Como vocês podem ver aí, está no 15. Nem o BL e o EV estão clonados pelo... Ah, tá clonado sim. Ah, tá, só BL. O nosso CT aqui tá alto. Tudo bem que tá no 15, mas mesmo assim, o Digimon é meio bufado no CT dele, ok? E bom, vocês já viram aí que, pelo menos no ataque, o nosso querido Force Vidramon X leva melhor. Ele pega lá os seus 13.058, vai tá aí. O editor vai botar aí do lado pra vocês, ó. Ele vai tirar print aqui disso aqui. Ele vai tirar print do outro, né, editor? E vai botar lado a lado aí o status de cada um pra vocês, beleza? Vamos lá, primeira coisa que eu tenho a dizer aqui. Vamos começar pelo nosso Guilmon. Meu Guilmon, gente, eu gosto muito, tá? Primeiramente do Dukemon X, por isso que ele foi a minha primeira forma X. Eu achei ele muito bonito, ele realmente é bem bonito. Quem gosta aí sabe que ele realmente é um Digimon bem interessante, ele é bonito, etc. Tem skill em área, o Force Vidramon X não tem skill em área. Não que a skill em área dele seja tão interessante, porque ela é pra frente, né? Em forma de cone, a skill em área dele não é em área redonda, ok? Pra quem não sabia. Enfim, opa! Desculpa atrapalhar seu vídeo, só vim lembrar que virando membro do canal você tem benefícios como locais de farm com médias por hora, guia de como começar bem no jogo pra quem está parado, 10% de desconto na OnShop e grupo no WhatsApp privado. E é claro, o alto cargo no Discord. Só clicar aí no botão de baixo e conferir. Agora, voltamos pro vídeo. E primeiro você tem que falar o seguinte, gente. O F1 do Galantmon X é a skill mais forte dele, não é o F2. O F1 é este aqui, é o Sig Saber. Ele só tá upado até o 20, não está até o 25. Mas temos aqui uma skill de 26.231. O meu ataque é perfect. Está no máximo no 20. Primeira coisa que eu tenho a dizer a vocês. Nesse jogo existe uma coisa chamada Advanced Skill Break. Ryuk, que diabo é o Advanced Skill Break? Simples. Vamos supor que eu estou batendo em um Digimon. Eu uso skill. O jogo vai ter que fazer a animação da skill e vai aparecer aqui na parte do dano a skill do Digimon, correto? Tem Digimons como o Alphamore Yoken X, ele tem isso no F2 dele. Isso é desde muito tempo atrás. Quem sabia fazer o combo break na Devimon Stance ganhava. E é exatamente isso que é o skill break. Na hora que você for bater, você vai cortar a animação do golpe, tá? Quando ele começar a fazer o golpe e usar a skill. E assim ele vai fazer um golpe, vai subir aqui no, na parte de batalha, vai subir um golpe, vai subir a skill e você vai ficar apertando um 3 e ele vai cancelar. Praticamente, ele vai dar um golpe invisível. Exatamente, ele dá um golpe invisível no meio da skill, muito rápido. E depois, quando ele voltar, ele vai dar o golpe normal da animação. Então, isso é o Advanced Skill Break. Ele vai dar 3 golpes, juntando com a skill seria 4, onde ele deveria dar só 2 golpes, entendeu? Então, é basicamente isso. Ele vai dar um golpe invisível a mais. Ryuk, o Galantmon X tem isso? Não, o Galantmon X não tem isso. Tem Digimons que tem e tem Digimons que não tem, galera. Alguns Digimons tem, alguns não. Por isso, inclusive, o Belzemon é um Digimon muito usado até hoje. Pra quem não sabe aí e acha que o Belzemon é só pegar e bater, isso aí é só no Burst Mode dele, tá? Quem sabe usar o Belzemon sabe que ele tem Advanced Skill Break no F1 e no F2 dele. E aí sim ele fica bem mais interessante. Já vou logo avisando a vocês. Ryuk, então quer dizer que o nosso querido Galantmon X não tem isso? Não. E por isso eu botei a skill, né, dele no máximo até onde dava no momento, que na época que eu botei até o 20, só tinha até o 20. E usei no F1 mesmo, que é a skill mais forte dele. Estamos aqui agora com o Force Vidramon X. Queria deixar uma coisa clara aqui, o meu
Galantimon X tá com o HP clonado no 15. O Force Vidramon X nem no 15 tá clonado, viu? Tá nem clonado ainda. Então ele realmente é muito forte. Ele pega aí os seus 22 mil de HP facilmente. Creio eu que ele pega aí uns 5 mil a mais. Uns 21 a 22 mil. E diferentemente do Galantimon X, galera, o Force já é mais forte porque ele tem um AS mais baixo. Ele tem 100 a menos de AS. Tem um pouquinho mais de ataque. Tem HP a mais. E tem uma coisa que o F3 dele também é muito mais forte, tá? Que o F1 do meu Galantimon, tá? Esse F3 aqui, que vocês estão vendo aqui agora, tá no 15 só. E tá tirando quase 77 mil. Só que tem 22 segundos de cooldown. Então o F2 que se equivalia aí, mais ou menos, do Galantimon seria esse aqui, o F2 dele. Que também tira muito mais. Tá no 12 só. E tá tirando 31 mil. Então ele realmente é bem mais forte. O F1 dele também é muito forte. Tira aí os seus 12 mil. E bom, gente, pra quem não sabe, o Force Vidramon X bate muito de frente aí com o Alpha Mon Ryuken X. Por quê? Ele tem um Advanced Skill Break no F2 e no F3 dele, como vocês podem ver. E são skill forte. Como ele tem nos dois, o que eu fiz? Em vez de só botar uma skill no 25 e botar realmente no 25 essa skill, que no caso seria F3, tudo bem que ele tira ali os seus 90 e poucos mil, ou até 100 mil talvez, eu não tenho muita certeza, mas eu preferi botar até o 15 só e depois usar o Force Saber até o 12. Então eu consigo usar os dois skills aqui e mesclar elas duas, ok? Que na minha opinião também, o Force aqui leva um pouco de vantagem por ele ser vacina e luz. Lembrando que o Galantimon, ele é vírus e fire, e isso acaba sendo um pouquinho de desvantagem pra ele, pra quem não sabe, até porque a maior parte dos demônios desse jogo são vírus, então você tem um Digimon vacina forte assim é muito melhor. E até por isso, o custo do Force Vidramon X é muito mais alto se comparado ao Galantimon X. Quem aproveitou o último evento que muita gente estava tirando ou o Force Vidramon X e vendendo aí, ó, pelo menos no servidor Megamon, vendendo os seus 1000 teras a 1300 teras, aproveitou. Eu comprei ele a 1000 teras, tá? Na cotação atual do tera no servidor Megamon, seria mais ou menos a 250 a 300 e poucos reais que custaria esses 1000 teras, né? Não é muito barato, não é um Digimon tão barato assim. Mas é mais barato que uma Mastermon que não chega aos pés dele, por exemplo. Ele dá um pau na Mastermon, pra quem não sabe, tá? Então, ele realmente é um Digimon muito forte. Eu gosto muito dele, tô usando ele bastante. Vou até clonar o HP dele, que agora que eu vi que eu nem clonei o HP dele, ele já tem isso tudo aqui de HP. Então eu vou clonar o HP dele. E é isso, galera. Tirei as dúvidas de vocês. Quem é melhor é o Force Vidramon X. Disse o porquê, como funciona o Advanced Skill Break. Se você tiver dúvida de como funciona, eu posso fazer um vídeo só disso, mostrando e fazendo esse Advanced Skill Break. Se você quiser, dá o like aí. Chegando a 500 likes, eu faço um vídeo mostrando e ensinando a fazer o Advanced Skill Break. Pra você novato que não sabe o que é isso, vou mais ou menos ensinar pra vocês. Beleza? É nóis. E você aí que não participa lá da comunidade do YouTube, eu postei aí na comunidade perguntando a vocês quem vocês preferiam. E o Force Vidramon X, vai estar o print aparecendo pra vocês aí, ganhou do Galantimon X com seus 63% de votos. Foram 1.800 votos, gente pra cacete. Então foram mais ou menos 1.100 votos aí pro Force Vidramon X e uns 700 aí, mais ou menos, pro Galantimon X. E ele acabou ganhando. O pessoal prefere bastante ele em vez do Dokemon. Ele também é bem bonito, eu gosto bastante dele. As skills são bem bonitas. Se você não sabe quais as skills, status deles, etc, só você ver aí no canal, tem vídeo dele com as skills e tudo mais. Eu também perguntei lá na comunidade qual foi o Digimon X mais flopado que eles lançaram. Flopado seria o piorzinho, né, de todos. Eu botei lá o Magnamon, botei o Duftmon, botei o Force Vidramon, botei o Dokemon, botei o Dinasmon. E o mais votado, obviamente, foi o Duftmon X, realmente. Ele já é um Digimon que muita gente não conhece e lançaram a forma X dele bem fraca. E acabou que ele realmente ficou muito inutilizável, velho. Viajaram total. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mostrei aqui pra vocês que sim, o Force Vidramon X é muito melhor que o Dokemon X, tá? Não que o Dokemon X seja um Digimon fraco, ok? Se você ganhar ou tiver a oportunidade de ter por um preço acessível, até ali os seus 800 teras, ah, por ali, vale a pena você dar um investimento sim, porque é um Digimon legal, tá? Eu gosto muito dele também. E é isso, esse aqui é um Digimon muito interessante. Então, deixa o like aí, 500 likes, vamos fazer um vídeo aí pra vocês do nosso querido Advanced Skill Break. É nóis, falou, valeu e até mais.